Saiba o que acontecerá em Força de Mulher em 16 de setembro, capítulo 79 da segunda temporada. Um homem chega até a casa de Swati com o celular de Peril. Ela confere para saber se as fotos estão todas lá e passa elas para o celular novo. Swati grita perguntando o que está acontecendo com a filha e o que ela quer com isso. Peril chora dizendo que não sabe o que está acontecendo, mas fala que está com uma raiva enorme dentro dela e que cada vez fica pior e diz que não sabe mais por que está fazendo isso. Ela sente que quer incendiar tudo e não quer saber de ninguém e que quer acabar com todo mundo, por isso quer mandar as fotos para barrar para acabar com a vida deles, que quer ver todo mundo sofrendo. Swati chora ao ver a filha assim, enquanto Peril fala que sabe que isso não a deixará melhor, porque todos já sofreram bastante e passaram por coisas horríveis demais. Tanto Sark quanto Bahar e as crianças já sofreram bastante, mas não aguenta mais tudo isso. Ela afirma que sente raiva dela mesma por querer mandar essas fotografias para eles só para infernizar a vida deles. Peril pede ajudar o pai, pois está ficando louca. Swati diz que se fosse ela apagaria essas fotografias. Ele pede o celular dela, mas Peril recua e fala que ele quer apagar, pois se Sark e Bahar terminarem, ela irá voltar para ele. Swati diz para a filha que não se importa se Bahar e Sark têm uma relação, mas que a filha não pode viver assim esperando por ele, e disse que ela precisa pensar nela e nos filhos. As crianças acordam e Ivan acorda a mãe. Ati se sorri vendo eles e Bahar brinca com os filhos enquanto Inver acorda. Sark sorri ao ouvi-los. Bahar pede que os filhos vão para a mesa. Inver organiza os planos do colchão onde está deitado. Sark vem e se senta à mesa junto com eles. Inver brinca com os netos. Serin pede que eles parem com tanto barulho. Sark e Bahar brincam com os filhos. Swati entrega a Munir os documentos para Sark assinar. Munir pergunta se ele deixará Sark sem nada e ele fala que sim, por tudo que ele fez sua filha sofrer. Munir fala que sabe trabalhou para conseguir o que tem e que Swati não precisa desse dinheiro. Swati diz que justamente ele não precisa desse dinheiro, mas para Sark vai faltar, e pergunta o que ele espera se ele irá ajudar ele a viver com outra mulher. Swati diz para ele não dar a sua opinião e fala que Sark e Peril nunca mais ficarão juntos e que ela não iria deixar os filhos na pobreza para viver uma vida simples com Sark. Munir pergunta o que irá acontecer se Sark descobrir que tudo foi plano deles. Swati diz que ele não tem como descobrir, e mesmo que descubra agora já é tarde demais. Peril aparece e diz que achou que ele estava na empresa. Ele fala que resolveu trabalhar de casa e Peril pede que Munir entregue um envelope para Bahar. Swati pergunta o que é isso e pergunta se é dinheiro, e Peril fala que não é dinheiro e quer que Nezir apareça para matar todo mundo. Então ele pergunta o que é e Peril responde que tal se cada um cuidar da sua própria vida e que não é mais criança e não tem a obrigação de dizer tudo o que ela faz ou deixa de fazer. Peril fala para Munir para ele entregar o envelope para Bahar e que só ela poderá abrir. Após Peril sair, Swati pede a Munir para ver, mas ele se recusa a entregar. Ele pede para ele ir. Nezir está no jardim e começa a chover. Ele olha para o parquinho e relembra de Doruk e Nissan brincando e das suas conversas com o menino. Em uma deles, Doruk está vendo um álbum de fotografias com Nezir e o menino fala que gostou muito da roupa em que Merti estava vestido, e Doruk fala da sua festa de circuncisão e que gostaria de ganhar uma roupa igual à de Merti. De volta à realidade, Nezir pede ao filho que volte e que sente sua falta. Sark leva as crianças ao colégio e Bahar e Atice vão trabalhar. Bahar se surpreende ao saber que eles vão de ônibus. Durante o caminho eles conversam. Nissan cita Arif e eles se calam. Sark pede que eles não devem se sentir mal por gostar de uma pessoa que ele não gosta. Doruk fica falando que gosta de Arif. Atice e Bahar perdem o ônibus. Esperando por outro, Atice fala que agora ela não pode mandar Sark ir embora, senão as crianças irão sentir bastante. Bahar fala que tem a festa de Doruk também e relembra o dia em que a roupa chegou e a felicidade do filho com a roupa. O ônibus chega e elas entram. Atice fala que se a filha quiser tentar mais uma vez com Sark, não precisa ela se sentir culpada e nem ligar para o que os outros irão falar.
Ela fala que cada pessoa é uma história diferente. As coisas que fazemos e os motivos por trás só nós sabemos, porque a sua verdade é a sua felicidade. A Tice fala que gosta de Arif, mas que quando vê as crianças felizes ao lado do pai não consegue parar de pensar nisso e diz que já a abandonou uma vez e que na época era o certo a se fazer. Fica melhor ela escutar seu coração, porque todo mundo vai dar pitaco no que ela deve ou não fazer. Mas a vida é dela, só ela decide, e pede para ela ir em frente se ela quiser mesmo ficar com Sar. Bahar deita em seu ombro. Abbas volta atrás de Enver e fala com Arif. Ele fala para Yusuf. O senhor pede o carro de Arif emprestado e ele fala que não tem mais carro e que apareceu uma proposta para ele e ele vendeu. O senhor reclama por ele não ter falado nada com ele. Enver tira as medidas de um senhor. Serim acorda e cumprimenta os senhores. Enver fala que já tirou as coisas do forno e Serim diz que sabe o que é para fazer. O senhor pergunta quem é o homem que está morando em sua casa. Enver fala que é seu genro e marido da sua filha mais velha, e ele pergunta se ele não havia morrido. Ele fala que é uma longa história e o senhor entende que Bahar casou novamente, que esse é seu segundo marido, pois não teria como o marido dela voltar da morte. Enver fala que ele tem razão. Ele pergunta por que eles estão em sua casa, e se a casa deles estão em reforma, e Enver concorda e Serim fica olhando para o pai. Serim sai. Enver atende o telefone e Arif fala que um amigo precisa de alguém para fazer algumas roupas e Abbas indicou ele. Enver agradece e disse que está com cliente agora, mas daqui a pouco liga para ele. Arif diz ao amigo que Enver ficou feliz quando soube, mas não entende como ele irá fazer, já que a Tice e Bahar estão trabalhando. Ele fala que ele irá dar um jeito. Bahar cumprimenta Eren. Ele fala que hoje ela ficará no caixa e ela disse que já está mais que se sente inútil e não está fazendo nada. Eren fala que ela é diferente de muitas pessoas. Ele propõe ficar no caixa e ela e atender as pessoas. Bahar concorda. A Tice chega e pergunta para quem são as flores que Eren está na mão, e ele fala que não é para ninguém, é só para pôr nas mesas. Na cozinha ele cumprimenta Seida. Ela fala que as flores são bonitas e ele pede para ela pôr nos vasos. Seida pergunta se ocorreu tudo bem no interior e Eren fala que foi tentar fechar um negócio, mas não deu certo. Seida pergunta se ele não fez mais nada. Ele fala que ela pediu para ele não ir mais, ele passou na casa da sua mãe, só que ela não estava. Seida fala que ela daí muito e Eren fala que ela estava no hospital com seu filho. Seida pergunta o que aconteceu e se ele sabe o que foi. Eren fala que só que eles saíram de noite e que quando ele passou por lá mais cedo eles ainda não tinham voltado. Seida se desespera por ter acontecido alguma coisa com Arda e diz que irá ligar para alguém. Seida começa a chorar. Eren a acalma enquanto Seida diz que não a atendem. Eren pede para ela ligar do seu celular. Ela liga e sua irmã atende. Sua irmã atende e pede dinheiro a Seida. Ela fala que irá mandar, mais que primeiro quer saber como está a Arda. Em seguida ela desliga o telefone. Eren pergunta por que ela nunca falou que tinha um filho. Seida pergunta para que, já que ele não mora ali e que seria uma longa história para explicar, então ela evita explicar. Eren só não entende por que ela escondeu dele. Ela fala que são coisas particulares. Seida chora e Eren sai.